Eu não vou ter pressa, porque hoje não é um Shabbat que nos permite ter pressa. À tarde eu também não vou ter pressa, porque é demasiadamente perturbador você correr contra o tempo quando se trata de falar da palavra do Eterno. E Esdras e Neemias nos confortam, Leomar, que eles passaram o dia inteiro em pé num púlpito ensinando ao povo do amanhecer ao entardecer, e o povo com as crianças permaneceu. Então, eu não digo isso só para mim não, digo isso também ao Ulisses, ao Leomar, que nós não... O tempo não é regido pelo aquele sino de Roma que toca ao meio-dia. Não é. Eu vou repetir, o tempo de ensino e de aprendizado da Torá não é regido por aquele sino romano que toca ao meio-dia. Os sinos da casa de Adonai são diferentes, tocam num outro tom e têm um tempo próprio para se estabelecer. Então, assim, nós vamos olhar a Parashá com muita calma. Isaías capítulo 43, o texto da Torá, anunciando o Messias de Israel, vai dizer assim no verso 6, direi ao norte, dá, e ao sul, não retenhas, trazei os meus filhos de longe e as minhas filhas da extremidade da terra, a todos os que são chamados pelo meu nome, aos quais criei para minha glória, aos quais formei e fiz. Trazei o povo que tem olhos, mas é cego, que tem ouvidos, mas é surdo. Todas, eu vou repetir, behol, todas as nações se congregam, e os povos, yakahel, se reúnem. Quem dentre eles pode anunciar isto e fazer-nos ouvir as coisas antigas que emanam da Torá de Moisés, tá? Apresentem as suas testemunhas para que se justifiquem e para que se ouça e diga, verdade é. Vós sois as minhas testemunhas, diz o Eterno, e o meu servo, a quem escolhi, para que o saibais e me creiais e entendais que eu sou o mesmo e que antes de mim Deus nenhum se formou e depois de mim nenhum haverá. Eu sou Adonai e fora de mim não há El que salva. Eu anunciei, eu salvei, eu o fiz ouvir e Deus estranho não houve entre vós. Vós sois as minhas testemunhas, diz o Eterno, de que eu sou Elohim. Amém. O profeta Isaías, quando fala nesses termos, se nós olharmos com um viés religioso, nós vamos ver aqui uma espécie de exclusividade do povo judeu. E aí eu digo, do povo judeu, genealogicamente judeu, um chamado de Adonai. Mas o profeta Isaías diz, todos, do norte, do sul, que fiz conhecer pelo meu nome, trazei o povo que tem olhos, mas é cego, e ouvidos, mas é surdo. Todas as nações se congregam e os povos, os goim, os não genealogicamente arrolados, se reúnem. É disso que se trata para Parashat Tzav. Quando muitas vezes nós ouvimos dizer que tornou-se obsoleta a legislação do livro do Levítico, que é o livro da matança de animais, que é o livro das normas e das leis, eu digo, ele é o livro da vida para todas as nações. Ele, como foi falado sábado passado, é um livro à parte da Torá. Não porque ele se exime de estar alinhado com os demais quatro livros, mas porque ele, por si só, é o código de encaminhamento do homem, Adão, de todas as nações, o homem para a presença de Adonai. Se nós entendermos que não há retorno para o Criador, não há salvação e remissão dos pecados para a humanidade, se não passar pelo livro do Levítico como um todo, nós estamos dentro de um viés religioso. E a Torá é tudo menos religião. Lembra que nós já falávamos isso lá dentro da unidade? A Torá é tudo menos religião. Ela pode ser uma lei, ela pode ser e é a vontade de Adonai revelada para o homem, ela é uma legislação, ela é uma jurisdição,
mas ela é misericórdia, ela é amor, ela é salvação, mas ela não é uma religião. E a Parashat Tzav, ela encabeça a voz messiânica que vai dizer: eu quero todos debaixo da mesma Torá, da Torá do sacerdócio, que se trata o livro do Levítico nos seus primeiros capítulos. Na semana passada, aprendemos sobre a legitimação de duas casas, a casa dos mortos e a casa de Adonai, a qual é feita por meio das mitzvot, dos mandamentos descritos no livro do Levítico. Você só justifica a existência da casa de Adonai, e aí entenda a casa de Adonai pelo templo sagrado em Jerusalém, pelo Mishkan, o tabernáculo do deserto, pelas Beit Tefilot ou Beit Kehilah, Kehilot, espalhadas pela face da terra, sinagogas. Entenda-se pela minha e pela sua vida, morada permanente de Adonai, segundo o código levítico, que lá no Êxodo já fala: porque eu farei habitação no seio de vós. Então, quando você fala que existe duas casas, a casa de Adonai é todo esse compêndio de compreensão de casa, tá certo? Mas quando nós falamos da casa dos mortos, nós precisamos olhar com um pouco mais de cuidado para isso. E é por isso que morre tanto animal no livro do Levítico, por causa da legislação que precisa ser legitimada por meio da morte. E a casa de Adonai só existe por causa da existência da casa do morto. Não faria sentido existir uma casa de Adonai nesses termos que nós estamos colocando para vocês se não houvesse a premissa da casa dos mortos. Nós vamos entender isso com calma. A casa dos mortos é uma expressão ambivalente, visto que se refere à sepultura dos patriarcas. Sim, Kiryat Arba, ali onde hoje tem uma mesquita muçulmana, sobre a sepultura de Abraão, de Isaac, de Jacó, de suas esposas, com exceção de Raquel. Ali é onde começa a compreensão da existência da casa dos mortos, porque aqueles mortos ali dão perenidade à legitimação da posse da terra de Israel em seu território. Ou seja, mesmo cativo, mesmo em 2000 anos de diáspora, Israel não perde o seu direito de posse, porque não existe uso capião na Bíblia. Tá certo? Quando aqui no Brasil você desocupa uma terra e alguém a ocupa, depois de um determinado tempo, aquele alguém que a ocupou tem direito de requerer a sua posse. Biblicamente, se um corpo de um proprietário legítimo está ali enterrado, não existe direito de posse, porque ela é permanentemente outorgada aos descendentes do morto. É aí que vem a força do grito da casa de Israel pelo direito sobre a posse da terra, onde o corpo de Sara inaugura a casa dos mortos. É a primeira das que desce a sepultura. E muito interessante que quando ela morre, a Torá diz: eis a vida de Sara. Então a vida começa a morte. O ímpio desconhecedor de Torá acha que na morte tudo se encerra. Na morte tudo começa. Não houve luz e noite. Houve noite e luz. Começa dentro daquilo que parece ser o fim, mas na verdade é o início. A casa dos mortos é o local onde foi legitimada a doutrina da ressurreição dos mortos. Se hoje nós estamos às portas de uma Páscoa cristã que não é genuína e não é legítima diante da Torá, mas que grita-se para os quatro cantos que é o domingo da ressurreição, se a humanidade, e aí eu digo, fora Israel, conhece o assunto ressurreição dos mortos, porque o Messias hebreu, legítimo cumpridor do livro do Levítico, ressuscita e torna isso um contexto global, é porque ele legitimou a ressurreição dos mortos via sepultura, tanto em vida quanto após o seu sepultamento. Eu não estou dizendo que tem que se celebrar Páscoa cristã, eu só estou dizendo que se existe uma Páscoa cristã e que os goim, as nações
que não conheciam a Torá de Adonai, ouviram falar de algo chamado ressurreição dos mortos, é porque um hebreu legítimo, em vida e pós-sepultura, ele legitimou isso como uma doutrina sagrada da Torá. Um hebreu legítimo, não é um falso hebreu. E não foi um estrangeiro que gozou da primeira ressurreição dos mortos. Isso acontece na casa de Israel. Tá certo? O Salmo 116, vocês não precisam ir lá, que eu vou ler numa versão diferente aqui um pouquinho. Ele diz assim, ó: que darei eu ao Eterno por todos os seus benefícios para comigo? Tomarei o cálice da salvação e invocarei o nome do Eterno. Cumprirei os meus votos ao Eterno na presença do seu povo. Preciosa é aos olhos de Adonai a morte dos seus santos. Ele não está dizendo que há regozijo na sepultura física. Ele aqui está dizendo, numa morte mais profunda, que o homem tem o dever de gozar em vida e após a sepultura. Ele não tem prazer na morte de ninguém, mas é precioso aos olhos de Adonai a morte dos seus kedoshim, daqueles que em santidade compreendem o conceito de morte. Tem uma grande diferença. É de suma importância entender essa questão, visto que a sepultura física não é o fim da vida como os ímpios imaginam, que após descer a cova tudo se encerra. Não, a sepultura é o começo daquilo que Adonai criou, a verdadeira vida do humano. Por quê? Porque no princípio não havia previsão de sepultura. O homem não nasceu com uma finalidade de morrer, mas de permanecer eternamente diante de Adonai. Então a morte física do homem hoje e a morte em vida do homem hoje são o anúncio de um retorno à previsão vital de Adonai, de que o homem viveria para sempre. Sem a morte física e a morte em vida, nós não reiniciamos o processo de eternidade ao lado de Adonai, porque de lá nós decaímos por causa do pecado. Então a morte, ela é gloriosa quando ela se enquadra nos termos do que nós vamos estudar no livro de Levítico no dia de hoje. Ela é gloriosa. Ela é gloriosa. O Salmo 88, dos versos 9 ao 13, esse eu quero que vocês abram. Ele vai falar sobre isso aqui. É um morto fazendo essa declaração de morte. Mas aí vem a pergunta: como um morto pode escrever sobre a sua própria morte? O menor dos problemas é morrer e descer à sepultura. O problema é a morte enquanto o homem vive. Morte de uma natureza, morte de uma concepção, morte daquilo que não é Torá na minha e na sua vida. Esse é o grande problema da humanidade. Porque a cova nós temos o limite de 120 anos para chegar. Essa é a ambivalência do sentido que nós estamos falando da casa dos mortos. Eu não entrei na casa de Adonai ainda, mas nós vamos ver que a casa de Adonai, ela é a estrutura que nos mantém dentro desse contexto. Salmo 88, versículo 9, diz assim: os meus olhos desfalecem de aflição dia após dia. Venho clamando a ti, Eterno, e te levanto as minhas mãos. Mostrarás tu prodígios aos mortos, ou os finados se levantarão para te louvar? Ele aqui está botando um contraponto, que ele está numa aflição enquanto ele vive, e ele questiona Adonai se os que já desceram à sepultura, que não gozam mais dessa aflição, se eles vão poder fazer alguma coisa no sentido de honrar e glorificar Adonai. Olha que coisa interessante. Será referida a tua bondade na sepultura? A tua fidelidade nos abismos? Acaso nas trevas se manifesta a tua maravilha? E a tua justiça na terra do esquecimento? Mas eu, Eterno, clamo a ti por socorro, e antemanhã já se antecipa diante de ti a minha oração. O homem em aflição é o homem que permitiu Adonai colocá-lo em dificuldades para que haja uma morte que preceda a morte física. Ninguém vai conhecer a ressurreição dos mortos desejando ir à sepultura sem morrer em vida em primeiro lugar. A aflição
ela é declarada pelo salmista como gloriosa, porque em vida ele permitiu Adonai amassá-lo, torturá-lo, fazê-lo sofrer, para que ao descer a sepultura, ele possa fazê-lo gloriosamente. A casa dos mortos, o que nós estamos falando, é o destino final daquele que aceita a morte em vida. Não há glória na morte daquele que se negou a esta doutrina enquanto viveu. Dentro desse aspecto, o lamento humano pela morte deve iniciar enquanto ele está vivo carnalmente. Se você quer ver uma coisa que beira o trágico, você vai no enterro de alguém que não conheceu a doutrina da ressurreição dos mortos em vida. Você vai ver os seus familiares fazendo memórias e pessoas sofrendo pela perda do ente querido. Você vai ver a dificuldade do desapego afetivo a quem desceu à sepultura. Quando, biblicamente, este é o momento glorioso, se você em vida partiu com esta questão sanada diante de Adonai. Você permitiu Adonai te amassar. Você permitiu a humilhação na sua vida. Para quê? Para que a habitação na casa dos mortos, na mesma sepultura de Abraão, Isaac e Jacó, para você e para mim seja uma realidade. Ninguém desce a esta casa dos mortos sem passar por este processo em vida. O indivíduo sem salvação é capaz de causar lamento e tristeza em vida quando morto. E esse sim é o real sentido e significado da ressurreição dos mortos na sua essência. Por causa da compreensão que esta morte é muito mais grave e temida do que aquela da sepultura. Morreu e foi parar na sepultura, mesmo que seja trágica a sua morte, Isaías foi esquartejado, João Batista decapitado, os discípulos queimados e esquartejados. Eu não conheço morte mais trágica. Penso eu, Ulisses, que um tiro de fuzil na cabeça é menos doloroso do que morrer esquartejado. Segundo os especialistas, Carlão está aqui para me desmentir, o sujeito que morre por um tiro de fuzil não sabe nem que o fuzil foi disparado, correto, Carlão? O tempo de resposta do fuzil é mais rápido do que do cérebro humano. Você está morto e ainda não percebeu que morreu. Agora você imagina uma cabeça ser decepada, um corpo ser esquartejado ou você ser lançado ao fogo, que você passa pelo processo da morte dolorosamente. Essa não é a pior das situações. A pior das suas situações é você e eu conflitarmos com Adonai em vida quando ele quer nos corrigir, por meio da humilhação, por meio do abatimento, por meio do opróbrio que ele lança sobre todos que querem conhecer essa doutrina chamada ressurreição dos mortos. E é muito interessante que quando nós desapegamos desses fatos afetivamente comprometidos, que fica aquele chororô na sepultura, ah, mas se eu tivesse conversado com o papai, ah, mas se eu tivesse pedido perdão a fulano. O Messias, como um hebreu legítimo, ele não olha para a sepultura dessa forma. Ele olha com a seriedade que merece. E ele vê que em tempos de crise, qual crise? Do afastamento do homem a respeito da Torá e do distanciamento do relacionamento com Elohim, ele vai considerar realizar uma ação extravagante para que o homem entenda que a sepultura é algo muito sério para que nós aceitemos e permitamos que as pessoas cheguem lá sem passar pela doutrina da ressurreição dos mortos. Não é lugar para chororô de problemas afetivos mal resolvidos. Abre João capítulo 11 para nós olharmos isso aqui.
Não é lugar a sepultura de nós descarregarmos a nossa fragilidade emocional por desconhecimento e afastamento do sentido maior das Escrituras Sagradas. E aí ele vai dar um grito: levanta e sai da sepultura. Ele vai chegar ao ponto, Leomar, de remover o sujeito da condição final da vida para dar uma segunda oportunidade ao indivíduo, para que o indivíduo não permaneça sem abrigo quando morrer. Porque este indivíduo aqui não estava arrolado entre os que adormeceriam na casa dos mortos. Ele não estava arrolado entre os habitantes da casa dos mortos. É por isso que Yeshua se comove e chora. Aí você pega a distorção cristã disso aqui e alenca o conceito psicológico da amizade, do amor e do carinho de Yeshua para com o morto. O texto de Lucas aqui, ó, no finalzinho de Lucas, vai dizer que se nós contabilizássemos os milagres que ele fez, não caberiam num livro escrever tudo do que ele fez durante o seu período que ele passou em meio aos homens ali em Israel. Isso significa que ressurgir pessoas foi uma prática produzida por ele de forma repetitiva. Mas o problema é como nós olhamos o motivo pelo qual ele o faz. Prestem atenção. Capítulo 11 de João. Estava enfermo certo Lázaro de Betânia, aldeia de Maria, de sua irmã Marta. João 11, 2. Esta Maria, cujo irmão agora estava doente, era a mesma que ungiu o Adão com bálsamo e lhe enxugou os pés com os cabelos. Mandaram as irmãs de Lázaro dizer a Yeshua: Adão, aquele a quem amas está enfermo. Quando Yeshua ouviu isso, disse: esta enfermidade não acabará em morte. O homem já estava enfermo. Mas o texto vai dizer que ele morre, mas o Messias, sem sequer olhar para ele, sem sequer vê-lo, diz assim: não acabará em morte. Ele sabe que Lázaro não está pronto para descer à casa dos mortos, onde habita Abraão, Isaac e Jacó. Ele se recusa a aceitar a descida de Lázaro à sepultura, sem que ele se prepare para habitar nesta casa. Amém. Mas é para a glória de Elohim, para que o filho de Elohim seja por ela glorificado. Yeshua amava a Marta, a sua irmã e a Lázaro. Porém, quando ouviu que Lázaro adoecera, ficou ainda 2 dias no lugar onde estava. Ele não quis chegar diante de Lázaro antes que o fatal ocorresse, algo fatal, a fatalidade acontecesse. Depois disse aos seus discípulos: voltemos para a Judéia. Ele poderia ter ido e curado Lázaro em vida. Ele poderia. Mas ele se recusa, porque ele precisa mostrar à humanidade que há uma urgência mundial que precisa da intervenção dos que aderem ao Código Levítico. Presta atenção. Disseram os discípulos: Rabi, ainda agora os judeus procuravam apedrejar-te e voltas para lá? Cuidado com as traduções quando dizem agora os judeus. Uma parte dos, os religiosos. Depois nós vamos chegar mais nesse ponto aqui. O religioso é contra a ressurreição dos mortos. Não, Leonardo, mas são os religiosos que pregam a ressurreição dos mortos. Eles pregam uma doutrina baseada na Torá da ressurreição dos mortos, que não é a legítima Torá da ressurreição dos mortos. Esses são os religiosos. Yeshua responde: não há 12 horas no dia? Se alguém andar de dia, não tropeça, pois vê a luz deste mundo. É quando anda de noite que tropeça, pois não tem luz. Disse isto e continuou: nosso amigo Lázaro dorme, mas vou despertá-lo. Responderam os discípulos: Adão, se dorme, melhorará. Ele já estava falando de uma condição inerte de Lázaro, de concorrer pela eternidade. Lázaro dorme. Lázaro é inerte. Ele já não consegue lutar pela sua salvação. Responderam os discípulos: Yeshua estava falando da sua morte, mas os discípulos pensavam que ele se referia ao repouso do sono. Então Yeshua disse claramente: Lázaro está morto.
e me alegro por vossa causa, de que lá não estivesse, para que possais crer, mas vamos ter com ele. Então Tomé, chamado Dídimo, disse aos outros discípulos: vamos nós também para morrer com ele. Quando Yeshua chegou, já fazia 4 dias que Lázaro havia sido enterrado. Dentro do luto judaico existe a norma do Shivat Haminim, os 7 dias de luto. Presta atenção. Ele vai em meio ao luto. Olha só. Betânia distava cerca de 15 estádios de Jerusalém. Muitos judeus tinham vindo visitar Marta e Maria para consolá-las a respeito de seu irmão. Ouvindo Marta que Yeshua vinha, saiu-lhe ao encontro. Maria, porém, ficou em casa. Disse Marta a Yeshua: Adon, se tu estivesses aqui, meu irmão não teria morrido. Mas ainda agora sei que tudo o que pedires a Elohim, ele te concederá. Disse Yeshua: teu irmão ressurgirá. Papou. Respondeu Marta: eu sei que ressurgirá na ressurreição no último dia. Aqui está o equívoco. Ela estava prevendo a ressurreição dos mortos de Ezequiel 37, que no reino messiânico que ela imaginava que estaria vivendo naquele tempo, que o reino messiânico, onde o governo do Messias se espalharia pela face da terra e combateria os opositores de Adonai, e subjugaria as nações, tudo que os profetas haviam falado 400, 500, 600, 700 anos antes, ela faz uma leitura precipitada de que ela estava vivendo aquele momento. Ou seja, ela estava confiante de que Lázaro havia feito o que tinha que fazer em vida, porque a ressurreição dos mortos lhe estaria garantida. Yeshua precisa resolver a questão antes da ressurreição dos mortos que estão na sepultura. Cadê aqui? 25. Disse Yeshua: eu sou a ressurreição e a vida. Quem crê em mim, ainda que esteja morto, viverá. Quem crê, morto crê em alguma coisa? Ele está falando da morte e não, da morte em vida. Quem não alcançou salvação em vida e crê em mim, viverá. E todo aquele que vive e crê em mim, nunca morrerás. Aderes a isso? Ele bota ela contra a parede. Você tem a doutrina da ressurreição dos mortos parcialmente, Marta. Eu quero lhe ensinar ela plena. Você só conhece a ressurreição dos mortos parcialmente, se aguarda o último dia. Existe uma que precede aquela. Disse ela: sim, Adon, adiro que tu és Moshir, Ben Elohim, que havia de vir ao mundo. Depois que ela diz isso, voltou, chamou Maria, sua irmã, em particular, dizendo: o mestre está aqui e clama, vai crá, e clama a ti. Quando Maria ouviu isso, levantou-se depressa e foi encontrar com Yeshua. Ora, Yeshua ainda não tinha entrado na aldeia, mas estava no lugar onde Maria o encontrara. Quando os judeus que estavam com Maria em casa e a consolavam, estava no período dos 7 dias de luto, tradicionalmente a casa da viúva, a casa da família fica cheia de amigos para consolo durante uma semana, perceberam quão rapidamente ela se levantara e saíra, seguiram-na supondo que ia ao túmulo para chorar ali. Quando Maria chegou ao lugar onde Yeshua estava e o viu, caiu-lhe aos pés, dizendo: Adon, se tu estivesse aqui, meu irmão não teria morrido. Você veja que há um problema de afetividade. Nem Marta, nem Maria aqui desejaram a morte de Lázaro. No fundo, no fundo, elas entendem que há uma pendência de Lázaro ao descer a sepultura. E esse é o desespero delas a ponto de dizer: mestre, se tu estivesses aqui, ele não teria morrido. Corrigido o tanto que precisasse. Amém. Yeshua, vendo-a chorar, e também chorando os judeus que com ela vinham, comoveu-se profundamente em espírito e perturbou-se.
Perguntou ele: onde o pusestes? Responderam: Adom, vem e vê. E Yeshua chorou. Então disseram os judeus: vede como o amava. Mas alguns disseram: não podia ele, que abriu os olhos ao cego, fazer também que este não morresse? O problema era evitar a morte. Yeshua quer confrontar a morte. Yeshua, comovendo-se profundamente outra vez, dirigiu-se ao sepulcro. Ele vai à casa do morto, o sepulcro. Pastora, por gentileza, ali no microfone, enquanto eu bebo água. Léo, o choro de Yeshua aqui é por causa do comportamento deles, que não entendiam de ressurreição dos mortos em vida. Por isso que ele chora. Esse envolvimento com o choro aqui põe as pessoas chorando junto. Todo mundo chorando porque acha que é emocional. Isso tem nada de emocional. Isso. É por ignorância quanto a Torá. É isso que ele tem. É um choro de tristeza pela não compreensão. Exatamente. Do que o momento representa. Ou seja, diga ao norte, vem, dá. Ao sul, vem. Ao povo que é cego, ao povo que é surdo. E Yeshua, comovendo-se profundamente outra vez, dirigiu-se ao sepulcro. Era uma gruta com uma pedra posta sobre ela. É a descrição exata da sepultura dos patriarcas. Uma gruta com a pedra cobrindo a gruta. A sepultura judaica, ela não é selada com cimento como nós fazemos no Ocidente. Já viu quando bota o caixão dentro daquele arcabouço que vai ser enterrado? Eles lacram por causa do crime de roubo de cadáver e fecham com cimento ali, aquilo ali fica totalmente lacrado. Aqui era pedra colocada sobre a sepultura, e se você vai no cemitério de Israel, é apenas uma tampa de pedra cobrindo a sepultura, que está superficializada e não a 7 palmos embaixo da terra. Disse Yeshua: tirai a pedra. Disse Marta, irmã do morto: Adom, já cheira mal, pois é o quarto dia. O que aconteceu quando os discípulos, quando Maria, quando Madalena, ao terceiro dia pós-Pêssar, do ano da morte do Messias, fazem ao terceiro dia? Vão em busca da sepultura. Como eles encontram a sepultura? Aberta e vazia. A de Lázaro estava fechada e ocupada. A narrativa de Lázaro é o contraponto perfeito da sepultura esperada por Adonai, que ao terceiro dia nós estejamos com ela aberta e desocupada, porque vencemos a morte em vida. Lázaro não tinha alcançado salvação. O amigo amado de Yeshua não conseguiu. Mas ele se recusa, por amor, a aceitar essa condição. O maior sinal dos tempos messiânicos se estabelecendo é quando os correntes sobre a face da terra se recusarem a olhar para uma sepultura, ver ali um indivíduo que não alcançou e dizer: sai para fora. Igualzinho Isaías fez com o rei Ezequias: te dou mais 15 anos para tentar se ajustar para não morrer no Sheol. Capítulo 37 de Isaías. Ele se recusa. Ezequias não tinha? Estava lá, sofrendo na cama pela doença que Adonai botou sobre mim. Não aceitou o afligir e o humilhar de Adonai naquele tempo. Rei de Israel. Disse Marta, irmã do morto: Adom, já cheira mal, pois é o quarto dia. Então Yeshua lhe disse: não te disse que se aderis, verás a glória de Elohim? Tiraram então a pedra. E Yeshua, levantando os olhos para o céu, disse: Baruch atah Adonai, bendito és tu, ó Eterno, porque me ouviste.
Eu sei que sempre me ouves, mas eu disse isso por causa da multidão que me rodeia, para que adiram que tu me enviaste. Tendo dito isto, Yeshua vai crá, ele clama o nome do livro sacerdotal, porque por trás da palavra clamar, Yeshua está acusando Lázaro de não cumprir em plenitude a lei do Levítico. Aí ele diz, vai crá, levanta para cumprir Levítico. E vem para fora. O morto saiu, tendo as mãos e os pés enfaixados e o rosto o cegando. O morto era cego, conta as escrituras. Disse Yeshua, desatai-o, ler-lerá. Deixa ele ir por ele. Deixa ele ter a experiência por ele mesmo. Porque ele ressurgiu para isso. Você não vê Yeshua com aquele sentimento piegas de que bom, meu amigo, você voltou. Yeshua trata com toda seriedade a oportunidade dada a um morto ao quarto dia de sepultura. Não. Ele diz aqui, ó, eu sei que sempre me ouves, mas eu disse isso por causa da multidão que me rodeia. Ele ensina a multidão através de Lázaro. Provavelmente boa parte da multidão não teria o mesmo destino de sepultura na mesma forma que Lázaro não tinha. Então precisava fazer de forma prática. Levanta, sai para fora, bo. Ele dá comandos com o nome de porções da Torá. Presta atenção nisso. A casa de Adonai, nós estamos falando da casa dos mortos. A casa de Adonai, ela é legitimada pelas estruturas rigorosamente descritas no final do livro de Shemot, Êxodo. Pelos rituais rigorosamente realizados e por indivíduos separados para executar o trabalho sagrado conforme o livro de Vaikra, levitas da linhagem de Arão. Aqui existe uma diferença que precisa ser vista. A casa de Adonai tem formas, tem normas, tem legislações que são perfeitamente claras ao leitor do texto sagrado. O véu é de tanto por tanto, com a cor tal. As colunas, tanto por tanto, do material tal. A gente está desde o final do livro de Êxodo vendo normas que são atribuições necessárias de serem cumpridas para que a casa de Adonai seja erguida. Essa legitimidade não pode ser vista da maneira equivocada. Porque o que acontece é que a legitimidade da casa dos mortos, ou seja, adormecer junto a Abraão, Isaac e Jacó, traduzindo, salvação e vida eterna, é um bem que até mesmo os mais radicais rabinos do mundo entendem que todo ser humano tem o direito. Mas a habitação da casa de Adonai, por conta de um viés religioso, ocorre uma percepção de exclusividade de uma parcela da humanidade, quando não é o que a Torá estabelece. Porque se eu e você não passarmos por aquilo que o rito da casa de Adonai estabelece, nós não conseguiremos passar a adquirir o direito da casa dos mortos. Então existe a casa de Adonai na sua concepção sagrada, no âmbito físico e no âmbito espiritual, para que o homem tenha um caminho a percorrer para dormir junto de Abraão, de Isaac e de Jacó. O que que Yeshua fala? Que uns dormem no seio de Abraão, na intimidade de Abraão, e outros no Sheol. E de lá não passa para cá e de cá não passa para lá. Isso ele ensina nas escrituras. Legitimidade.
Abre o texto de Êxodo capítulo 6, por favor, que nós vamos começar a falar de legitimidade. Êxodo capítulo 6. Porque para legitimar a casa dos mortos, eu preciso legitimar a casa de Adonai. Não é em vida que eu adquiro a oportunidade de dormir eternamente com Abraão, Isaac e Jacó? Então eu preciso conhecer a legislação da casa de Adonai para que eu tenha direitos à casa dos mortos. Se eu achar que eu vou dormir com Abraão, Isaac e Jacó porque eu tenho um bom coração, no mínimo é superstição, Leomar. Eu digo assim, é no mínimo superstição, sim, perfeito. É isso daí, é isso aí. Êxodo 6, verso 20. Arão toma por mulher a Joquebede, sua tia, e ela lhe deu Arão e Moisés, e os anos da vida de Arão foram 137. Os filhos de Issar, Corá, Nefeg e Zicre. Os filhos de Uziel, Misael, Eusafã e Sitre. Arão tomou por mulher Elisheva, filha de Aminadab, irmã de Naasson, e ela lhe deu à luz a Nadab, Abiú, Eleazar e Itamar, legítimos filhos de Arão. Arão era um legítimo levita, filho de um homem e uma mulher levita. Os filhos de Corá, Assir, Eucana, Abissaf, são essas as famílias dos coraitas. Eleazar, filho de Arão, tomou por mulher para si uma das filhas de Putiel, Jetro, Reuel, Jetro, guarda isso, e ela lhe deu um filho chamado Finéias, o pele escura. São estes os chefes de suas casas, segundo as suas famílias, são estes Arão e Moisés, aos quais o Eterno diz, tirai os filhos de Israel da terra do Egito, segundo as suas hostes. O que que o texto sagrado se dedica aqui no Êxodo capítulo 6? Legitimar o direito de Arão e Moisés de serem os libertadores de Israel. Então ele precisa mostrar, pastora, de onde vem a legitimidade. Ok? Vira no Êxodo 28. Porque a casa de Adonai, ela é regida por pessoas legítimas. Que nascem da semente de Moisés e de Arão. Êxodo 28, 1 e 2. Faze também vir para junto de ti Arão, teu irmão, e seus filhos com ele dentre os filhos de Israel para me oficiarem como sacerdotes, a saber, Arão e seus filhos, Nadab, Abiú, Eleazar e Itamar. Farás vestes sagradas para Arão, teu irmão, para glória e ornar, legitime. A partir do Êxodo 28, preste atenção, a partir do Êxodo 28, a regência do santuário de Adonai, tanto no deserto quanto na terra de Israel, caberia à linhagem levítica derivada de Arão. Ou seja, os filhos que viessem a nascer de Nadab, Abiú, Eleazar e Itamar tomariam para si o sacerdócio perpetuamente. Finéias, que no capítulo 6 do Êxodo nascera de uma mulher goia, estrangeira, midianita, filha de Jetro, não estava rolado no momento da consagração dos levitas, porque esta consagração vem da geração que viria a nascer de Nadab, Abiú, Eleazar e Itamar. Então Finéias, mesmo sendo um filho legítimo do filho de Arão, não tinha legitimidade para exercer o sacerdócio. Isso aqui era o ano 1 da saída do Egito. Guarda isso. Olha a legitimidade dos levitas saindo rumo ao deserto. Êxodo 32. Vira as páginas aí. Nós estamos falando de legitimidade. Eu estou bem devagar. E se eu estiver ainda assim rápido, puxa o freio.
Êxodo 32, 25. Vendo Moisés que o povo estava desenfreado, pois Arão o deixara solta para vergonha no seio dos seus inimigos, pôs-se em pé à entrada do arraial e disse: quem é de Adonai, venha até mim. Então se ajuntaram a ele todos os filhos de Levi, aos quais disse: assim o Eterno, o Elohim de Israel, cada um cinge a espada sobre o lado, passai e tornai a passar pelo arraial de porta em porta e mate cada um a seu irmão, cada um a seu amigo, cada um a seu vizinho. E fizeram os filhos de Levi, segundo a palavra de Moisés, e caíram do povo naquele dia uns 3.000 homens, pois Moisés dissera: consagrai-vos hoje ao Eterno, cada um contra o seu filho e contra o seu irmão, para que ele vos conceda hoje uma bênção. O legado levítico tinha uma legitimidade genealógica? Sim, mas era suficiente para sustentá-la? Eu vou perguntar de novo. Tinha o valor genealógico algum tipo de peso na legitimidade dos sacerdotes levitas? Ela era suficiente para sustentar? Não. Eles precisaram se botar de pé, sacrificar 3.000 almas para provar a Adonai que se separariam de tudo o que seria imundício conforme a Torá. Então custou para eles um esforço para legitimar a condição previamente concedida. De geração a geração, os levitas precisavam se confirmar legitimamente para atuarem naquele aspecto. Não bastava uma genealogia para sustentação, para que a casa de Adonai fosse legítima onde houvesse um levita. Não é. Agora vamos na paraxá de hoje, Levítico capítulo 8. Porque aqui, pastora, definitivamente consagra-se os levitas. Aqui está consagrado os levitas. Verso 12 e 13. Depois derramou do óleo da unção sobre a cabeça de Arão e ungiu-o para consagrá-lo. Também Moisés fez chegar os filhos de Arão, vestiu-lhe as túnicas, cingiu-os com o cinto, atou-lhes as tiaras como o Eterno lhe ordenara. Olha o capítulo 9, verso 1. Ao oitavo dia, Moisés chamou Arão e os seus filhos e os anciãos de Israel. Verso 6, disse Moisés: isto é o que o Eterno vos ordenou que fizesse, para que a sua glória apareça. Vira a página. Capítulo 10. Legítimos genealogicamente, legítimos por atitude, consagrados legitimamente com o sacrifício particular, que é o carneiro da plenitude, não vai dar para entrar nisso hoje, mas só os sacerdotes, no ato de consagração, tinham direito a realizar um sacrifício chamado o cordeiro ou carneiro da plenitude. Feito isso num dia, no dia seguinte, Nadab e Abiú, filhos de Arão, tomaram cada um seu incensário, puseram neles fogo, puseram incenso sobre ele e trouxeram fogo estranho perante a face do Eterno, o que ele não os ordenara. Então irrompeu fogo de diante do Eterno e os consumiu e morreram perante o Eterno. Eram legítimos? Solidamente legítimos? Mas a norma da casa de Adonai foi violada. Eles perdem a legitimidade, porque a sua genealogia não está acima do rito da Torá. Porque ela é sagrada. O fato de haver uma legitimidade... Pecado contra as coisas sagradas. O fato, pastora, de haver uma legitimidade em alguém, numa instituição ou num povo, não quer dizer que isso garante alguma coisa. Todo esse cuidado de Adonai
Presta atenção nisso. Todo este cuidado de Adonai em apresentar a legitimidade de um povo visa fazer ecoar pelas gerações futuras seu pacto com eles, tornando obrigatório a este povo a manutenção de normas sagradas emanadas da parte de Adonai. Notem que a partir de um mesmo pai, Abraão, um processo de legitimação foi sendo estabelecido por meio de muito sacrifício dos envolvidos no processo. As gerações dos patriarcas foram marcadas por um selo sacrificial. Guarda isso. A geração dos patriarcas foi marcada por um selo sacrificial que precisava ser passado geração após geração, visto ser o ritual de sacrifícios o ápice da legitimidade de um povo diante de Elohim. Entendo. Entendo. Abraão, Isaac e Jacó têm um selo de Adonai, porque eles se vinculavam a Adonai por meio de sacrifícios, mesmo antes da Torá ser outorgada publicamente. Eles já conheciam a norma sacrificial. Eles já viviam o relacionamento com Adonai por meio de sacrifícios. Isso torna-se um selo que as gerações seguintes precisariam legitimar geração após geração. Por isso que Yeshua diz, e ele foi marcar, e eu fui marcado com o seu selo. Acho que é João capítulo 6. A legitimidade de Yeshua, pastora, passa por ele dizer, eu sou filho de Davi, isso, filho de José e filho de Abraão. Quando ele entra na questão de Abraão, é porque ele retorna ao que foi o primeiro que estabeleceu este selo sacrificial com Adonai. Então ele diz, eu sou tal qual Abraão era com o meu pai no princípio. Eu sou devotado ao sacrifício. Ele busca a legitimidade dele em três aspectos. O aspecto profético, porque ele é o legítimo descendente da casa de Davi. Ele busca o processo de legitimidade genealógica por José e Maria. Porque naquele tempo, judeu era filho de homem judeu. Tanto é que a genealogia de Mateus é a genealogia paterna por José e a de Lucas é a genealogia materna por Maria. Mas termina em José. O nome Maria não é citado na genealogia. Mas ambos convergem dentro da tribo de Judá. Vocês podem olhar que a genealogia é diferente. Um começa de trás para frente, o outro de frente para trás, e tem um determinado momento que elas são diferentes, mostrando que falavam um do pai e um da mãe. E aonde que ele legitima o seu valor hebreu para requerer o seu direito de Messias? Quando ele diz que ele é filho de Abraão, por causa do sacrifício. Ele não diz que ele é filho de Isaac, nem filho de Jacó. Porque a legitimidade dele não é seletiva. Por gentileza. A legitimidade de Yeshua não é seletiva. Isso. É de todos. Ele é legítimo para todos. Isaías diz, manda vir os do norte, manda vir os do sul, as nações se subjugarem. Porque haverá um que vai reger todos. Então ele vai na legitimidade daquele que é pai de todos. As três religiões, o cristianismo, o judaísmo e o islamismo tem por pai Abraão. A questão toda gira em torno da legitimidade messiânica. A última e mais dura prova imputada a Abraão, o legítimo sacrificador, foi ter que conduzir Isaac ao sacrifício humano, o qual não foi consumado por uma intervenção divina, dando em lugar do jovem um carneiro para sacrificar. E os meus olhos veem um carneiro amarrado pelos chifres no arbusto. Presta atenção. Abre lá o Gênesis capítulo 22. Desculpa, é 22, isso. Nós precisamos entender a legitimidade abrâmica
para nós mostrarmos que nenhuma das três religiões tem legitimidade sobre a terra de Israel. O judaísmo, o cristianismo e o islamismo são ilegítimos diante da Torá. Porque Torá não é religião. Nós fomos expulsos da penitenciária depois que conseguimos mostrar de forma clara e fazer com que uma parcela dos que estavam nos ouvindo aderirem ao conceito de eu não quero sair daqui para servir as religiões. Dali nós tomamos um chute da penitenciária há mais de 2 meses atrás. Chute, forma de dizer, uma expressão metafórica, tá? Ninguém agrediu fisicamente, não. Foi bom que a pastora me... Foi bom lembrar. Foi bom a senhora lembrar. O chute no sentido metafórico, que dói mais que o chute físico. Dói mais que o chute físico. Chega para lá. Olha o verso 2 e o verso 8. 2 e o 8. Acrescentou Elohim: toma teu filho, teu único filho, Isaque, a quem amas, e vai à terra de Moriá, oferece-o ali em... Não é o holocausto, não era o assassinato dele que deveria ser feito. Oferece-o ali em olá, em elevação. Nós vamos explicar isso com muita calma, por isso que eu falei que o sino e nada é a mesma coisa. Sobre um dos montes que eu te mostrarei. Aqui o domo da rocha do Monte Sião, onde está, onde foi construído o templo e onde a mesquita de Al-Aqsa foi colocada em cima do mesmo jeito que quiseram sepultar a história de Abraão, Isaac e Jacó. Eu vou repetir. A sepultura física, a casa dos mortos, está impedida de ser acessada fisicamente por uma mesquita. O local físico da casa dos vivos está impedido de ser acessado porque construíram sobre ela uma mesquita. As duas casas estão cobertas por pedras que precisam ser removidas. Verso 8. Respondeu Abraão: Elohim proverá para si, meu filho. O menino preocupado: cadê, pai, o animal que nós vamos sacrificar? Elohim proverá para si, meu filho, o cordeiro para o holocausto. E seguiam ambos juntos. Esta unidade de pai e filho precisa ser bem compreendida. Chegaram ao lugar que Elohim lhe havia designado. Ali edificou Abraão um altar sobre ele, dispôs a lenha, amarrou Isaac, seu filho, e o deitou no altar em cima da lenha. Estendendo a mão, tomou o cutelo para imolar o próprio filho. Esta unidade requerida pelo texto aqui não era assim: onde meu pai vai, eu vou atrás. Eles eram da mesma essência sacrificial. O pai sabia que tinha que sacrificar o filho, e o filho provia a si mesmo como sacrifício para o pai. Eles eram um no conceito sacrificial. Presta atenção nisso. O menino queria morrer pelo pai, e o pai queria matar o próprio filho pelo pai. Isso é bonito demais da conta. O próprio menino não resistia à liturgia sacrificial. Aqui, torna-se claro porque Ismael não foi escolhido como o continuador da aliança. Ele não tinha o mesmo desejo sacrificial do seu pai Abraão. Ele era pesado. Isaac era leve, pronto para deitar no altar no momento qual Abraão trouxesse. O Talmud afirma que neste ato, Isaac já tinha ciência do objetivo de Abraão, que ele seria imolado como sacrifício. E certo que o pacto envolvia uma morte, ele voluntariamente se dispõe a ser morto para que seu pai selasse a aliança inaugural com Elohim. Ele não se nega. Por causa de uma herança. Ele não, para legitimar uma herança. Ele não se nega. Esse foi o fator decisivo que levou Isaac a dar continuidade ao legado abrâmico e não Ismael. Mas isso não exclui Ismael. Amém, Léo. Não exclui Ismael.
porque não exclui os gentios, porque não exclui os parentes próximos. Yeshua, ele é um Ben Avraham. Ele é legítimo por Abraão. Ele não é seletivo, ele não escolheu uma parte da humanidade para remir. Ele escolhe a todos. Olha o capítulo 22, verso 7. Quando Isaac disse a Abraão, seu pai, meu pai, respondeu Abraão, eis-me aqui, meu filho. Perguntou ele, eis o fogo e a lenha, mas onde está o cordeiro para erguer? Respondeu Abraão, Elohim proverá para si, meu filho, o cordeiro para o erguer. E seguiam ambos juntos. Engana-se que aqui Isaac era ignorante quanto ao fato de que seria ele ser sacrificado. Mas ele sabia que precisaria haver um sacrifício legítimo e definitivo. Ele não via nele, por mais que ele fosse um sacrificador de alma, capacidade de remir todas as gerações que viriam a partir dele. Mas ele entendia a necessidade de legitimar esse sacrifício. Porque ele sabia que viria um perfeito, um que teria capacidade de romper sobre o tempo e geração após geração remir os que vierem habitar a casa de Elohim. Yeshua, o filho de José, o filho de Davi, o filho de Abraão. Isaac viu o Messias. Do mesmo jeito que Abraão disse, Adonai proverá um Messias, Abraão vê um cordeiro amarrado pelos chifres. O Messias padece com uma coroa de espinhos e não uma coroa de ouro sobre a cabeça. Ali era um arbusto de espinhos, diz a Torá. O animal estava preso no arbusto de espinhos. Era a coroa messiânica que o glorificaria por meio do sacrifício. Não é o que o mundo cristão anuncia e muito menos é ilegítimo, segundo o Islã denuncia. Notem que o ponto alto da unidade entre pai e filho era a adesão à legislação sacrificial como meio legítimo de garantir a seus descendentes uma aliança perpétua com Elohim. Se eles fracassassem aqui, todas as gerações subsequentes fracassariam. Ambos eram cientes que para um povo ser formado era necessário que algo legítimo garantisse essa existência. E isso precede o surgimento da Torá em sua forma legislativa, jurídica e religiosa do ponto de vista formal. Pois não, pastora, fica à vontade. Ah, que eu vi que a senhora botou a mão ali, eu achei que a senhora fosse ver. Ambos, pai e filho, Abraão e Isaac, eram cientes que para um povo ser formado era necessário legitimar essa existência. E isso precede o surgimento da Torá em sua forma legislativa, jurídica e religiosa, formalmente falando. Ou seja, não tinha a lei escrita para dar subsídio ao patriarca para fazê-lo, mas ele faz pela ao pai. Porque o sacrifício estava dentro dele. Qual é a primeira coisa que os descendentes de Adão e Eva fazem para se reaproximar de Adonai? Abel e eles levam o que diante de Adonai? Sacrifícios. Um leva a oferta do campo, o outro leva animais. É parte da essência humana a lei sacrificial. O Levítico não pode ser taxado como um livro obsoleto, ultrapassado e privado de misericórdia. Porque a essência do Levítico está dentro do humano. Qual era a Torá que Caim e Abel tinham, Leomar, escrito nas mãos para dizer que precisavam sacrificar a Elohim? Por que que a divindade precisava ser presenteada para se aproximar do humano? Isso era natural e inerente, pastor, à concepção da existência humana. Nove de qual texto?
do Gênesis 22? Perfeito. Por meio do intermediário, com o intermediário. É por isso que as pessoas ignoram o livro do Levítico. Não há relação com Adonai sem o intermediário. E o livro do Levítico vai bater em cima da exigência da conduta do intermediário e depois fala da conduta do ofertante. Não há contato com Adonai nas condições que a humanidade vive hoje, na era do pecado, sem o intermediário. A casa de Adonai tem normas. Então essa norma você a enquadra sob supervisão sacerdotal, para que o que vem se aproximar de Adonai encontre o caminho legítimo dessa aproximação. Como é que eu quero violar essa premissa se ela está intrínseca na gênese humana antes da outorga da Torá e quero passar por cima dizendo que Jesus fez tudo por mim e de onde eu estou e na condição que eu estou eu grito e o Pai me atende? É pérfida, né? Levi, bota a primeira imagem aí. Dessa maneira, depois leiam Gênesis capítulo 16, que vocês vão entender por que eu disse que, por mais que não fosse a aliança por Ismael, Ismael não era privado da legitimidade. Ele não tinha sobre ele a primogenitura, mas a legitimidade, desde que ele se adequasse ao padrão do seu irmão Isaque, ele alcançaria, porque aqui ele tem promessa de ser uma nação, de ter descendência, de ter terra, mas ele era pesado. Ele precisava tirar de sobre ele os seus excessos para que ele fosse leve como Isaque. Mas ele não é ilegítimo no sentido de ter direitos a. Isso não quer dizer da posse da terra de Israel. Isso nós vamos falar um pouquinho depois. Porque Jerusalém é conhecido como a cidade de três povos, de três religiões. Mentira. Tá? Para não subsidiar isso. Exatamente. Exatamente. Isso é um capítulo particular que mereceria um tempo de estudo de como Esaú e Ismael violam as normas que legitimariam eles, como Isaac e como Jacó foram legitimados. Valeria um tempo para analisar só esse aspecto, mas hoje nós não temos essa questão. Mas leiam Gênesis 16, do 8 ao 13, que ali Agar e Ismael vão ter promessas específicas para serem vistos como legítimos, não como primogênitos. Mas Leonardo, Ismael era mais velho que Isaac. Primogenitura, biblicamente falando, não tem a ver com idade, não tem a ver com sobrenome, não tem a ver nada disso que fisicamente nós estabelecemos como primogenitura. Pelo contrário, a casa dos patriarcas quebra a norma tradicional de legitimidade da primogenitura em todas as gerações. Abraão não era o mais velho, Isaac não era o mais velho, Jacó não era o mais velho, José não era o mais velho, Levi não era o mais velho. Nenhum deles era o primogênito naturalmente, biologicamente falando. Senão ficava fácil demais. Dessa maneira, precisamos entender claramente e definitivamente que o pacto sacrificial com Adonai nasce antes da legitimação da casa de Adonai e suas normas. Com quem nasce a casa de Adonai e as suas normas? Alguém sabe me dizer? O que nós entendemos hoje como casa de Adonai, quando é que ela nasce? Oficialmente falando, patriarca Jacó, quando deita sua cabeça sobre uma pedra e ali ele vê uma escadaria conectando o céu e ali é Beit El, a casa de El. Ali nasce a casa de Adonai. Mas o pacto precede, porque o sacrifício precede. Antes dos levitas serem separados, antes dos utensílios do tabernáculo serem descritos, já havia um ponto de partida legítimo que determinava a possibilidade do humano pactuar uma aliança com seu Criador.
Os atos sacrificiais que futuramente viriam ser evidenciados de forma ritual pela Torá de Moisés. Abraão já cumpria o rito levítico antes dele ser outorgado. Isaac, idem. Jacó, idem. José, idem. Moisés, idem. A partir desta concepção, podemos entender que Jacó segue nesse mesmo procedimento, mantendo o legado de seus pais através de sacrifício. O homem sacrificava para tudo. Ele viu Adonai, ele fazia uma coluna. Ele enterra sua mulher, ele faz uma coluna. Ele retorna da casa de Labão, ele faz uma coluna. O homem era um sacrificador em potencial. O que o diferenciava de Esaú, seu irmão, o qual, por critérios genealógicos, deveria ser escolhido para a continuidade do pacto. Era Esaú. Isaac, na sua cegueira, igual Lázaro, precisou ser ludibriado para não errar na escolha. Isaac ia jogar por água abaixo o plano sacrificial de Adonai. O homem precisou se humilhar, saber que o pai não queria ele, botar os pelos do irmão, o cheiro do irmão, para o pai não errar na velhice, na sua cegueira, por uma questão a fé. Yeshua intervém na questão a fé, lá em João 11. E aí Jacó é o enganador. O cara salva, o cara, ó, minha, o homem lhe salva o pacto, assumindo um opróbrio que denota mais de 3.500 anos, porque o cristianismo grita, desde a sua existência, e o Islã também, que Jacó era um ludibriador, ele passa este opróbrio para salvar o pacto. Isaac não precisou fazer isso. O pai pegou e, ó, mandou para longe. Abraão rompeu sozinho com Naor, seu irmão, os filhos de Terá. Mas quem teve que passar o opróbrio de carregar a humilhação e depois Labão jogar na cara? Porque aqui na minha casa não se faz como na casa do teu pai. Não se dá o segundo antes de dar o primeiro. E aí Lia entra na história para casar com Jacó. Ele joga na face de Jacó o engano de Jacó, porque ele era bruto e ignorante a tal ponto de não conseguir enxergar a salvação promovida por Jacó. Jacó salva um pacto. Anota aí Gênesis 27, do 38 ao 40. Meu pai não tem uma única bênção para mim? Esaú era ilegítimo, Leomar? Não. Mas ele era separado para dar continuidade ao pacto? Não. Quando, porém, te libertares, sacudirás o teu jugo da tua, a cerviz que se dobra ao sacrifício, que se dobra à humilhação, que se dobra ao opróbrio. Isso é parte do que os homens precisam entender para descer as águas amanhã conscientemente. Qual é o opróbrio? Eu estou falando dos homens pela questão, mas aí, pastora Sandra, é bom que ela não alivia para ninguém. As mulheres também. Qual é o opróbrio que eu e você temos que assumir antes de descer as águas, para que a descida das águas seja legítima para celebrar peça? Qual é o opróbrio? Nós vamos ver que no tempo de Neemias o opróbrio foi o casamento. Nos tempos de Yeshua foi ser excomungado da religião judaica, porque foi o que aconteceu com Paulo. Paulo foi excomungado do judaísmo. No tempo de Neemias, rompe os casamentos. Não dava para sustentar. Era um opróbrio. Mas ele precisou fazer para que a casa sacerdotal voltasse a pactuar por meio de sacrifícios. É, esse é o problema. E aí você acha que tem algum valor viver na casa de Adonai sem passar pelo opróbrio? Espera aqui, Leomar. Fala aqui para o pessoal poder te ouvir. Eu não estou com problema com o horário. Porque aí nós vamos começar a entender a questão da novilha vermelha. Quando você citou que na casa dos mortos há uma ambivalência.
Porque ali na novilha vermelha ele diz assim que nenhum homem pode tocar nenhum morto. Isso aí. Então não é a questão da casa dos mortos, é não querer passar pela morte em vida. É isso vai aí. Morrer contaminado. Isso aí. Isso aí. Aí vai descer as águas religiosamente, ilegitimamente. A pedra em cima da sepultura. É o que o cristianismo trouxe como superstição até os nossos dias. Que uma vez batizado, salvo para? Fomos enganados até o dia de ontem. Hoje não somos mais. A imersão, ela só vai ser legítima se o rito que a precede for legítimo. É disso que se trata. Fala, Fabrício. Abel. Caim e Abel. Conta a respeito de como eles foram excluídos do Jardim do Éden. Uhum. E ele, na inspiração, creio assim, ele acaba demonstrando para o próprio pai, né, e aqui em Pireia, que o sacrifício, né, na questão do cordeiro, seria uma forma de você se reaproximar da questão do eterno. O próprio texto da Torá vai dizer que o homem será servidor da terra. Isso. Quanto isso. A Caim, que seria o primogênito, deveria ter essa condição, ele oferece aquele que é de pior, que ele pega os restos e oferta ao Criador, tanto que ele fica com raiva do seu irmão quando o Eterno escolhe o sacrifício do seu irmão. Isso aí. Quando observamos a legitimidade que Adonai deu aos patriarcas, fica nítida que a característica comum entre eles estava no quesito sacrifício. Ou seja, por duas vezes nas três gerações patriarcais, a regra natural de continuidade não respeitou critérios biológicos. E a exceção, ao que parece, tornou-se uma regra para a casa de Israel, enquanto o ponto alto dessa legitimidade foi a adesão sacrificial de seus descendentes. Não é difícil analisar numa linha temporal. Basta olhar o caso de José, que a primogenitura legítima era de Rubem, da casa sacerdotal, que era a tribo de Rubem, mas quem assume é a tribo de Levi. Exatamente o assunto no qual estamos estudando na porção de hoje, Tsav. A palavra original Tsavá dá origem a Tsav, ao verbo. Significa comandar, ordenar, cobrar alguém uma ação, colocar carga sobre, colocar em ordem alguma coisa. Nessa porção, vemos a Torá de forma subliminar, cuidado. Subliminar, evidenciar o verdadeiro servidor de Adonai e que sua legitimação parte da capacidade do indivíduo aderir ao serviço sacrificial plenamente, sem substituir sua essência pela mera religiosidade. Eu vou ler devagar isso aqui de novo. Nessa porção, veremos a Torá de forma subliminar evidenciar o verdadeiro servidor de Adonai e que a sua legitimação parte da capacidade deste indivíduo aderir ao serviço sacrificial plenamente, sem substituir sua essência pela mera religiosidade. Aqui é onde nós vamos ver a ruptura de Adonai com o padrão de religiosidade contrapondo o padrão sacrificial. Porque nós vamos ver que, até por uma questão histórica, isso se prova quando Israel perde o direito a sacrificar na terra. Quando ela recebe o exílio babilônico, o primeiro grande exílio que Israel sofre, ela fica privada de ter o templo para sacrificar. É nesse momento que a essência sacrificial ela é compreendida e Daniel se vira para Jerusalém três vezes ao dia, orando e clamando, cumprindo Arvit, Shaharit e Minhá. Só que sem o animal imolado fisicamente, ele alcança o mesmo valor sacrificial, porque Adonai vê que a balança dele era a mesma. Diferentemente daqueles que por não terem mais o rito de esfolamento do animal presente,
superficializou o valor do sacrifício por meras repetição. Palavras vãs que não têm valor. Aqui o homem é medido. Aqui a mulher é pesada. Nesta balança, quando, pastora, o substrato físico desaparece, você precisa encontrar um animal onde não existe. Se nas minhas palavras não tiverem o mesmo peso e mesmo valor, Leomar, que financeiramente e fisicamente tinha o animal ofertado, a minha prece não tem valor. O pacto é rompido. É daqui que nós vamos partir no período da tarde. Que quando houve essa ruptura, pastora, o valor do sacrifício evaporou, porque eu posso rezar, eu posso orar, eu posso fazer do meu jeito, na hora que eu quero, isso, como eu quero, e eu não posso ser medido e pesado por isso. Mas Adonai pode pesar e medir. Se é um cordeiro de um ano, seu sacrifício. Se é um cordeiro de um ano, pastora, tem que ter o mesmo valor do animal lá do campo e o mesmo peso que ele tinha. As minhas palavras. Ô Léo, você imagina a geração com a qual nós estamos vivendo, que fomos criados fora de Torá, não tendo o real valor de um peça, que é um sacrifício que temos que oferecer, temos que ficar diante das pessoas clamando que venham, que procurem entender, que se disponham com o coração para fazer. Você pensa um negócio desse. Mas, pastor, esse é o mesmo ato de dizer, levanta e sai da sepultura. Então. É como se estivesse gritando para mortos que acham que estão vivos, para que eles sejam alcançados. Mortos. É isso. Exatamente. É o grito de Yeshua com Lázaro. É Amém. Isso. Que o Eterno nos abençoe. Vamos ao Kiddush. E às 3h30, Larissa, 3h30 a gente retorna para o estudo. Shabbat Shalom.